Boa tarde, povo feliz, jabotizeiros que segue o canal Jabuti Motorhome. Nesta parte do vídeo estamos saindo de Rio Negro aqui em Mato Grosso do Sul e estamos nos direcionando para a direção Campo Grande pela MS-080. Vamos viajar? Então vamos jabotizando. Fazenda Santa Luzia. E ali tem um lago gigante e do outro lado do lago ligado. Olha quanta marrequinha. Nossa, muita marrequinha, mas não tem onde parar. Nem um espaço pra gente parar pra gravar as marrequinhas e o gado. Nem deu tempo de filmar o rio, ó. Também nem sei se tinha água, porque olha, todo lugar que a gente passa tá seco. Alguns córregos só que estão correndo um pouco de água, mas bem pouca água aí. Paredão lá do outro lado, muito bacana. E aqui fizeram uma obra gigantesca, cavaram as pedras para construir a estrada. Aqui no Mato Grosso do Sul é meio raro ver isso, assim como no Mato Grosso. Em outros estados pode ser bem comum, mas aqui é raro. Que marcha que você está subindo? Que marcha que você está subindo, Dalcio? Segunda na marra. A quantos por hora? 11 por hora. 11 por... Eita! Paciência. Só na paciência, gente. Uma paisagem bem bonita. Vocês querem ter um pouquinho mais de informação de onde nós estamos andando? Não então tempo real, nós estamos colocando aqui no Instagram. Isso aí. Primeiro eu estou filmando ali. É isso aí. A gente vinha na dúvida se teria mais alguma cidade entre esse trecho que a gente está percorrendo de Rio Negro até Campo Grande. E agora ali estão as placas. Vamos ver. Rochedo a 16 quilômetros, Campo Grande 91. E aqui nós chegamos em Corguinho. E é município aqui em Corguinho. Tá ali município. E agora estamos... então é isso, amigos caroneiros. Sejam todos bem-vindos a Corguinho, no Mato Grosso do Sul.
e nós de passagem para Campo Grande. Ré aqui para gravar uma arara que tá num tronco de coqueiro bem na beirinha da rua. Vamos ver se... aí, ó, aí ela. Que linda, olha que legal, gente. Ó, tá com calor ela, ó, tá até com o bico aberto, deve ter ninho aí, e aí fica assim mansinha. Muito legal, na beirinha da rua. Aqui em Corguinho. Manga, gente, olha, deve ser bem antigo, hein? Que é gigante, tá carregado de manga. Da gurizinha da rua ali. Tudo podadinho, bonito, as arvorezinhas. E aqui a igreja católica. Peraí, e aqui o Sicredi, ó. Muito bonito o prédio e olha o jabuti passando lá. Aqui os correios. Pegando a saída para Rochedo, no Mato Grosso do Sul. Ali uma estação de energia solar gigante. Aqui funciona bem. Sejam todos bem-vindos a Rochedo, no Mato Grosso do Sul. Pela placa ali indicando a entrada da cidade, a cidade fica aqui à direita da rodovia. Ora, ficou bonita. E aqui a praça. Prefeitura Municipal.
uma voltinha aqui para registrar um pouco da cidade e já vamos pegar a saída. Vamos seguir viagem. Dá uma parada ali pra mim ver se achou. Sicredi, ó. Para aqui na frente do Sicredi, tá fechado já. Pra mim voltar ali na agropecuária. Aberta, né? Trevo de entrada da cidade ou saída, no nosso caso saída. E até sombra, ó. E nós pegamos a saída de Rochedo com a intenção de procurar os 11 metros pelo meio do caminho aqui para Campo Grande, que a tarde já está caindo e Campo Grande está ainda a cerca de 80 quilômetros. Então vamos ver se a gente encontrar algum lugar bacana para pernoitar, nós vamos parar. E caso não conseguirmos, vamos seguir até Campo Grande. Uma ponte, mas tá sem placa do nome do rio. Paradinhos agora na beira da rodovia, tomando sorvete, porque olha. Que cara da riqueza, ó. Que ninguém é de ferro, gente, pra aguentar esse calor. Hoje foi bravo. 211 km rodada. Paramos aqui agora, em frente a esse comércio aqui. E o sol já tá se pondo. Nós vamos dormir aqui. Se ninguém mandar nós ir embora, é nosso hotel de hoje. E lá tá o todo poderoso sol já querendo se esconder, porque ele já aqueceu bastante hoje nós, hein? Que bom. Porque o sol nos dá muita vida, fortalece o organismo, suas energias, suas vitaminas. É isso, gente. Então vamos encerrando mais uma filmagem de hoje. Desejamos a todos uma boa noite. Aí foi o jabuti. Aí a gente parou no meio da estrada, o Jean passou e viu o jabuti. Aí, Shirley, a Lu,
E o Jean que tá ali, num papo animado com o Dolce. Aí ele viu o jabuti, manobrou. Já tinha passado um tantão, né? Sim. Manobrou e voltou. Obrigado, gente. Obrigado pela visita. É legal isso. É, é gostoso. Eu falo, a parte mais legal da viagem é as pessoas. É as pessoas. Essa é a parte legal. Aí o Jean, ó. Ele que manobrou e voltou pra poder ver a gente. É, lá de Campo Grande. Obrigada, Jean. Nós paramos num lugar bem sossegado para passar a noite, longe da cidade, mas tinha um boteco na frente, sei lá, um comércio, e encostou uns carros e toparam o som bem alto, e aí a gente acabou se mudando. Agora estamos seguindo já para Campo Grande. A gente não gosta muito de circular à noite e sempre fica um pouco mais difícil para encontrar um lugar para pernoitar quando é de noite, mas vamos seguindo. Cara da riqueza, nada na mesa, só o mapa para dar uma estudadinha. Marilda já pilotando o fogão, que agora ela está cozinheira. Sei não, hein? Sei não. Mudamos de lugar, gente, ó. Agora tem uma escuridão aqui. Só o grilo cantando, ó, pra nós. Aí sim. É uns 20 de Campo Grande, né? É, uns 20 quilômetros de Campo Grande. Cara da riqueza. E no ar, gente, ó, poeira. Muita poeira. Chegou um temporal aqui. Chegando uma tempestade, na verdade, aqui, alerta vermelho para Campo Grande, e pegou nós com a porta aberta. A gente deu uma bobeira e demorou para fechar a casa. Quando o Dolce olhou contra as lâmpadas, cheio nós estávamos assistindo o vídeo do Baita Rolê. É, olha só o ônibus chacoalha, o ônibus, olha só, gente. O ônibus chacoalha, previsão de 85 km de velocidade do ar. Então, alerta vermelho aqui em Campo Grande, e nós estamos aqui no meio da poeira dentro do ônibus. Cara, é, eu olhei pra fora ali, tava branco, achei que fosse chuva no farol do carro que tava vindo. Na verdade era poeira. Quando fechamos a janela. Foi tarde. Eu tô falando com o meu irmão Paulo, ele disse que a previsão é de alerta vermelho hoje e amanhã. Sim. E previsão de até 85 km por hora de vento. Sim, na Patagônia nós pegamos 75, 80, o bicho chacoalhava todo o ônibus. E pra gente se abrigar longe de árvores. Nós estamos no limpo, assim, não tem árvore bem pertinho, né? É, mas ó, o ônibus chacoalha tudo, o ônibus. Balança tudo. Cara, é estranho, hein? Parece a Patagônia. Parece a Patagônia. Gente, é amedrontador. Pensa nas rajadas de chuva com vento. É cada rajada de chuva. E nós, o Dolce ligou o motor para a gente tentar manobrar, mas agora que a gente está vendo a chuva está vindo quase de frente, então a gente vai acabar deixando na posição que tá mesmo. Olha só a quantidade de raio, gente. É assustador. Fazia muito, muito tempo que a gente não pegava uma tempestade tão forte e ventos tão fortes. Gente, é muito raio, mas muito raio. Pena que a máquina não filma tudo. Mas é um temporal que tá vindo, se formando, tá mesmo. Muito forte a chuva, gente. 15 para meia-noite, aqui no Mato Grosso do Sul. Parece. E agora o Dolce escutou o barulho, é chuva de pedra, ó. É muito raio. Muito raio. Muito raio mesmo. Gente, olha, eu tinha visto raio bastante uma época em Santa Rita do Tribelato, próximo de Nova Mutum, no Mato Grosso, mas aqui tem muito mais raio que lá. Pena que a máquina não filma todos, porque é muito escuro. Mas os raios um pouquinho mais fortes ela consegue pegar, ó. É absurdo.
gente, e a tempestade chegou, é de assustar. Fazia muito tempo a gente não pegava uma tempestade assim. O vento balança o ônibus todinho e muito raio. Bom dia, povo feliz. Bom dia, Dalcio Feliz. Bom dia, jaboticeiros, que saiu o canal Jaboti Motorhome pelo mundo todo. Isso bom aí. Bom dia. Gente, e nós mudamos de quintal de noite ontem e paramos aqui. Depois encaramos um temporal, mas olha, tudo é providencial. Depois que a gente chegou aqui e o temporal veio, a gente até agradeceu o pessoal que ligou som alto lá no outro lugar que a gente estava, porque aí a gente mudou de lugar e aqui foi bem mais tranquilo. Tranquilo, um chão firme, chão, um barranco aí que segurou o vento. É, o barranco segurou bastante do vento, o chão é firme, então ficou um local muito melhor do que onde a gente estava parado ontem à noite, a primeira parada.